Fala galera, tudo certo? Eu sou a Tara do canal The Gamer e no vídeo de hoje vamos jogar o desafio da semana. O desafio desta vez é entrega perdida. Não recebemos a entrega completa do equipamento. Aliás, não recebemos a entrega completa do equipamento esta semana. Então você não tem tudo o que precisa. Encontre o tipo fantasma correto na escola. Nossa, na escola, já selecionei aqui a escola. A escola vai ser treta, hein? Eu desconfio que não tenha itens de evidência, mas é capaz de não ter também incenso, não ter crucifixo. Se tiver, vai ser pouca coisa. Vai ser difícil. A escola é um mapa grande. Eu duvido que tenha uma lanterna de cabeça, ou pelo menos o nível 2 dela, pelo menos pra ajudar, mas. Vamos ver, né? Vamos torcer. Não tem muito o que fazer, vai ser meio treta. Aí eu vou cortando o videozinho de acordo com o que eu for acertando, errando, vivendo, morrendo. Então, fiquem tranquilos quanto a isso. Se do nada, essa partida aqui que eu tô gravando, iniciando, eu cortar essa partida é porque eu morri, meu senhor. É porque eu morri antes de eu descobrir qual era o fantasma. E não vai dar pra fazer o progresso, né? Incrível. Incrível. Eu tô deixando vocês verem o que eu tô falando. Então, se essa partida aqui for cortada do nada e for pra outra, é porque deu tudo errado nessa partida. Cortei pra ser pra próxima, mas temos fé que eu vou conseguir acertar o fantasma de primeira. Ai, de tiro. Eu não vou acertar o fantasma nunca na escola, mano. O que que eu faço? Eu vou com a vela. Eu vou com a vela. E com o termômetro. O termômetro? Com a vela? Com o incenso? A luz está aqui. Com uma lanterna. Né? Não consigo pôr isso aqui. Vai ficar no show, então. É, com a lanterna, pra iluminar alguma coisa. Esse aqui. Não sei. Pode ser. Vamos tentar achar o fantasma, vai ser impossível. Foi um prazer tentar caçar fantasmas, mas essa aqui eu vou de arrasta pra cima. Será que ela está ligada por algum motivo? Óbvio que não. Ai ai, tá, não é pata. Tarô. Fazer com o tarô na escola, mano. Chorar, né? Eu vou ligar a luz rapidão pra eu não perder tanta sanidade, já que eu tô passeando aqui sem vela. Isso não é muito legal, né? Ficar de olho no termômetro. Tá, ligamos e ver se a gente acha um fantasma aqui, né? Dando bobeira. Tá em voz, deixa eu ver aqui. Tá, me deu um sinal. Aqui aumentou, não é aqui. Deixa as portas abertas. Primeiro pra cá, me deu um sinal. Não, também não é aqui. Nossa, mano, achar o quarto fantasma vai ser maior do desafio. Me dá um sinal. Tá, também não tá aqui. Será o juntou? Ele apagou o disjuntor? Cara. Precisa? Eu vou marcar Mer. Nem
Nem começa a partida, o maluco me apagou de um turno. Você está aqui? Me deu um sinal? Não, que tá quente. Me deu um sinal? Nossa, gente, isso vai ser muito difícil. Me deu um sinal? Não, tá quente. Ah, meu Deus, o que eu tô fazendo solo na escola? Será aquela porta pro gato? Me deu um sinal? Também não. Me deu um sinal? Não. Me deu um sinal? Baixou, né? Não. Me deu um sinal? Não, tá cada vez mais quente pra cá. Me deu um sinal? Não. Tá quente. Não, também não é pra cá. É, não é pra esse corredor. Não, também não. Não é pra cá. Mas uma porta. Gente, por que tem outra porta no lugar? Aqui tem a porta da porta, né? Mas a não tá pra esse lado, não. Tá aumentando. Agora vem mais quente. Não tá pra cá, não. Ah, é pra fora. Não, tá vindo aqui, não. Pra cá. Vestiário, não. Não, tá vindo pra cá, não. Pior que eu tô caminhando no escuro, né? Isso é péssimo. Nossa, se a vantagem tiver aqui, eu desinstalo, viu? Facinho, facinho. Me mato, vou pra próxima. Eu quero voltar pro começo, pro outro lado, né? Não, deixa eu ver esse mapa aqui, então. Eu tô facilmente perdida. Pra cá. Ah, tá. Voltei pro início. Ah, legal. Deixa eu apagar isso aqui. Pra dar uma economizada na luz ali. Então agora dá uma ligada aqui, né? Não tá aqui? Deixa eu ver, me deu um sinal? Não. É, mano, acho que ele tá em cima, hein? Aqui é o ginásio. Não, tá aumentando. Quando eu achar ele, ele já vai estar caçando. Vai me dar spawn kill em GG. Isso aqui é punk, hein? Vamos lá. Baixou? Não. Iludido. Eu normalmente gosto de fechar as portas quando eu entro em algum lugar pra identificar se o fantasma mexer, mas nesse mapa, como é gigante, eu não vou lembrar das portas que eu abri ou fechei. Então eu tô deixando tudo aberto. Me deu um sinal? Não, o fantasma não tá em lugar nenhum. E minha sanidade já deve estar pra caçada. Pior que se ele caçar em cima de mim, eu não trouxe nem senso. Se eu fosse assim, eu não consegui trazer a lanterna. Que droga. Porque pelo menos com esse assim, podia talvez não morrer, né? Dependendo da velocidade do fantasma. Mas assim, se for um fantasma característico de caçado, a gente mesmo que morre e macar, conta, né?
Já ajuda. Ah, vamos ver. Por enquanto, em nenhum lugar a temperatura tá baixando. Acho que o fantasma tá em cima mesmo, viu? Eu saí aqui aquela vez, então abri a porta aberta. Não posso correr, né? Esqueci. Por que eu vou não ficar gastando estamina? Repente. Aqui também não tem fantasma. Vamos, aba. Não tem. Ah, o chão tá em cima. Aqui é o ginásio. É, eu vou seguir se era do outro lado. Eu vou apagar o corredor e vou subir. Melhor que eu faço. Aí eu vou olhar em cima, né? Tá em cima. Eu tô com duas luzes acesas, então, de boa. Vou subir agora, né? Procurar o fantasma. Esse vídeo vai ser longo. Caçando fantasma no escuro sozinha. Ixi, isso aqui é punk. A fantasma tem que estar aqui em algum lugar. Vou deixar essa porta bem aberta. Acender essa luz aqui. Mano, por que tem tanto lugar nessa escola, gente? Ah, não tá aqui. Me deu um sinal. Não tá aqui. Mano, o fantasma vai me matar, velho. Vai caçar e me matar. Ele ainda vai caçar de cima. Me deu um sinal. Nada, ele não tá em lugar nenhum. Não tem fantasma. É isso. Pra fora. Eu ia falar que aqui tem fantasma, é mentiroso. Tem não, olha isso. Temperatura tá alta em todos os cantos. Você é louco, a escola mais quente do planeta. Aqui, cara. Não. Não, não. Sem fantasma, gente. Não tem. Mas só não tivesse tava bom. Mas tem. Só não sei onde tá. Esse é o problema. E a minha sanidade tá indo pro saco. Se eu tivesse de vela aqui, agora eu não tinha acabado. Mas também a minha sanidade pra ver que tá mais alta do que ela tá atualmente. Então. É aquelas, né? Não sei necessariamente o que pensar. Mano. Essa fantasma é mais escondida da humanidade, mano. Isso é louco, daqui pra base. Não tá aqui. Deixa eu apagar essa luz aqui. Vou quebrar essa porta? Não. Não fui eu que abri essa porta. Ah, você tá aqui, miserável. Deixa eu ver. Gostaria de juntou? Não, ele apagou de juntou. Tá aqui.
Tá, gente, agora. Eu acabei trazendo a lanterna porque se arriscar, mas a ideia seria não trazer essa lanterna, mas já que eu trouxe o quê? Achamos o quarto fantasma, isso é bom. Tá pertinho da escada do disjuntor, isso também é bom. Temos que achar informações agora. Tomar esse remédio. Ah, esperava menos. Levar isso aqui. Eu vou levar o vídeo. Deixar lá. Vamos lá. Depois eu tenho que descer de novo sem a lanterna. Pra ver se a gente pega alguma evidência, alguma coisa. Três solos mínimo na escola vai ser punk. Ai, ai, vamos lá. Bom, se o fantasma não caçou ainda, a gente pode descartar a Thaie. Pode descartar Timon. Por aqui? Não. Por aqui. Apagou a luz. Ai, que susto! Ai, não tava esperando não, arrepiei. Putz, é crucifixo aqui, eu não peito isso aqui não. F5. Não vejo orbe. Lanterna aqui, pegar mais coisa. Vamos lá pegar item pra gente tentar descobrir quem é esse ser humano. Mas essa aparição aí eu não tava esperando, não, viu? É louco. Tá, a gente tem MF5. Pode ser um money. Só porque eu acho. Não é yokai. Porque eu acho que ele já teria caçado. Se bem que ele caça. Ah não, pode ser yokai sim. Ele caça quando você tá falando. Não tá falando. Não muito. Eu apertei. Vou levar isso aqui, já que ele mexeu bastante na porta. Vamos lá digitar. Eu tenho que voltar pra pegar incenso e tá com sanidade. Ah, tá tão ruim, dá pra levar esses trequinhos aqui. Vamos lá! Eu pensei em cortar essas partes que eu vou e volto, que demoram e são chatas, mas fazem parte da gameplay, da experiência de jogar a escola, que é um. Não, mapa ruim, isso é grande pra quem tá jogando solo, então não é tão agradável, mas eu vou deixar. Deixar a experiência completa. Esse cara gosta de apagar a luz, hein? Digital. Temperatura baixa. Se desse a temperatura baixa aqui, eu era feliz, hein? Aliás, gravar digital. Cinco dedos. Tá. Apagar aqui. Eu sempre vou errado por essa escada. Eu tenho o DMF digital. Isso é bom. Deixa eu sair aqui antes de pensar. Temos MF e outra violeta. Tá. Pode ser Spirit? Não, então não precisa levar Spirit. Temperatura é Jean, mas não pode ser Jean. Então não é temperatura. Pode riscar. Porque o Jean ele não apaga disjuntor no inglês. Dotes é Gório, Orbe é Obaque, escrita é Mylin. Fechou.
Eu coloquei escrita lá. Vamos ver dots. Mas agora só vai mostrar dots se for caminhão. E a escrita mile. Beleza. Isso é bom. Vamos levar isso aqui e isso aqui para testar o mile. Vamos primeiro ver se tem orb. Orb não, dots. Bem que esse dotzinho tira um. É meme. Pô, pior que não dá nem pra ver direito o dots. Vamos olhar um pouquinho aqui. Que pode ser agora. Ser agora, agora às vezes eu me ativo. Joga esse dots canetinha. Meu amigo. Eu não tô vendo. Não tô vendo o Dots, mas o Dots também tá bem mal posicionado. É, eu não vejo. Eu vou ver se tem escrita. Ver se falar no microfone e dar uma reposicionada no Dots. Pra ver se a gente pega call. Ele apagou muita luz, né? Ah, desses. Não sei quem se interessaria por apagar a luz. Eu levo o microfone, testo o Miley, não sei se ele fala muito. Tem que testar o OBAC também. Eu quero pegar a evidência, eu não quero caçada não. Nem que se ele pá direito nesse mapa. Tá, ele tá ativo. Quer uma coisa? Se eu vejo dots por aqui. Só se mostra na câmera. Nossa, mas esse dot tá horroroso. Sim, tem que melhorar um pouco. Eu tô fora. Então eu poderia passar nessa câmerazinha aqui, não tem? Bem churuca. Se ele escreveu? Ah, escreveu, é o Mile. Escrita, Mile. Fechamos, achamos o primeiro. Vambora. Caça agora não. Vambora, Mailin sim. Mailin bem com característica de mer, pagando um monte de luz, pagando disjuntor, pagando de tudo um pouco. Bem doido, mas do Mailinzinho. Ainda bem que eu peguei a digital ali, deu bom. O cara tava a fim de entregar as evidências, graças a Deus. Então, vambora. Supostamente foi o nosso primeiro acerto. Vamos lá. Miley. Brabo. Acertamos o primeiro. Falta dois. Vambora. Vamos lá. Procurar o fantasma mais uma vez. Levar os mesmos itenzinhos. Esqueci qual era o item. Ah, tá. Vamos lá, hoje é um dia normal. É um dia limpo. Bonito. Vamos ver se nós achamos. Ai, eu esqueci de inventar a luz.
Tá embaixo da escada direita. Vamos lá então. Vamos lá acender a luz. Pra gente não ficar tanto tempo passeando no escuro. Não consigo abrir a porta. Aí, obrigada. Imagina o fantasma tá aqui. Nossa, ia ser lindo. Ia ser quase a realização do sonho. Mas eu acho que isso nunca vai acontecer. Da luz. Aí nós caça o nosso Phantom. Ah, ligamos a luz. Vamos ligar esse corredor? Vamos começar a procurar aqui no corredor. A média tá alta até da luz. Vai dar mais uma esquentadinha ainda. É do juntor. Ah, não tá aqui. O ícone tá ali, né? Não sei se é dele sim. Também não, me deu um sinal. É, também não. Mas eu tô sempre em cima. Será que eu vou procurar em cima já? Aí ele vai até embaixo, mas só pela ironia, mas. Será que eu vou? É, aparentemente aqui ele não tá não. Não, pra cá não. Deu um sinal? Não, tá aumentando a temperatura aqui. Também não. Não. Ah, ele apagou de juntor, mano. Mas já, velho. Deixa eu ver se tem digital. Já não, é MF5. Deu tempo de subir, mas é MF5. Tu quebrou essa porta, cara? Foi. Foi? Não. Foi ou não foi? Não, foi não. Suspeito. Bom, mexeu no disjuntor. A gente já fica com as anteninhas ligadas que pode ser mer. Porque pode ser, né? Mer gosta de disjuntor. A gente já descarta a Jean. Porque a Jean não apagaria disjuntor. Não sei que ele tivesse muito louco com as ideias. Improvável. A não ser que for bug, né? Aí pode ser também. Foi tu que abriu essa porta, Phantom? Não, não foi. Acabou o juntor de novo. Mano. Mano. Mano, isso é estranho, hein? Isso me cheira a fantasmas malvados. Começando com Mare. Me deu um sinal? Se eu botar não tá apagando o juntor, ele tá ativo em algum lugar. Quando eu achar o quarto dele, ele vai estar. Tá... Tudo acontecendo. Ele não é achar. Achar demora pra caramba. Ele deu um sinal? Ele não tá pra cá. Eu tô cabeça a porta, cara. Não. Me deu um sinal? É, mano. Difícil. Sem Phantom.
Me deu um sinal. Não. Mano, não tenho ideia de quem é o fantasma, onde ele tá. Rodei bastante coisa, já não achei. Eu gosto quando é no escuro. Faz muito mal pra sanidade. O pessoal tem, né? Dá pra ligar todas as luzes daqui. Se desse, era GG. O disjuntor estoura. O fantasma já apagou duas vezes o disjuntor. Possivelmente uma mer. Ou um ranto. Viu, será? Deixa eu dar uma acendida nessa luz aqui, corredor. Não, você não vai correr. Essa é corredor. Só pra dar uma clareada nas ideias. Eu também não tô aqui. Mano. Não tenho ideia de onde o fantasma tá, não. Deixa eu apagar esse aqui. Não, apaga. E acender esse aqui. E começar a procurar o bichão pra cá. Mas acho que eu já fui em quase todos os quartos. Não falta uma parte de baixo que eu não fui ainda, mas. Deu um sinal? Mano, cadê esse fantasma, velho? Me deu um sinal? Me deu um sinal. Baixou? Não. Me deu um sinal. Me deu um sinal. Mano. É isso. Não tem fantasma. Ó, a temperatura aumentando, velho. Me deu um sinal. Essa eu tô morto. Dei ideia. Essa aqui eu fui de base. De arrasta pra cima. Fui de comes bebes. Não, senão. Tá aqui. Ele tá aqui. Ele apagou o disjuntor. Ele tá aqui. Tá baixando, ele tá aqui. Nossa, tem que levar a lanterna pra onde eu tô. Nossa, mas que péssimo lugar esse fantasma se enfiou, mano. Eu vou juntar 3 vezes, mano. Mano, que ridículo esse fantasma, velho. Onde eu tô? Ah, tá. Nossa, eu tô pra cá, velho. Caraca. Nossa senhora. Eu acho que ele tá ali. A temperatura começou a baixar. Mano, onde esse fantasma se enfiou, velho? Pelo amor de Jesus. Eu nem sabia que tinha um quarto ali. Nossa. Eu vou ter que entrar. Eita, deu até tosse. É, sanidade pra os doidos das ideias caçar. Vou levar isso aqui. Vou levar o vídeo, né? Tem muita opção, né? Eu tenho que ligar o disjuntor, depois voltar pra lá e subir pra não perder o caminho, né? Eu posso subir por ali também, já que eu não tô vendo nada mais. Vou entrar aqui. Ligar o disjuntor pela terceira vez. Tipo, fantasma pelo disjuntor 3 vezes. Três. Isso é muitas vezes. Vou apagar essa luz. Não preciso mais dela. Seria bom levar o corredor, né? Mas tudo bem. Vou subir aqui. Vamos pro outro lado do mapa. Apagar essa luz aqui também.
E acender essa aqui. Essa aqui não. Entendeu? Tá lá na frente. Pior que o quarto fantasma tá o poço disjuntor, né? Ele ficar nessa lenga-lenga de apagar, eu vou ficar velho aqui. Vejo o fantasma envelhecer, eu vou envelhecer. Tá, ele tá supostamente nesse corredor. Acender assim? Tem um caminho, né? Pra eu enxergar. É aqui que ele tá? Aqui? É, supostamente sim. Não vejo o orbe. Deixa eu ver se ele tá aqui mesmo. Ele não tá aqui, mano. Ele não tá aqui. Mano, ele não tá aqui, velho. Ele não tá aqui. Por que que baixou aquela hora, velho? Tá ligado aí pra mim pegar as coisas depois. Mano. Eu já não sei mais procurar fantasma. Eu vou descer pra lá embaixo. Eu não olhei ainda. Mano, ridículo. O fantasma tá aqui, tá? Ridículo. A temperatura baixou, mano. E pior que eu vou ter que voltar e pegar meu vídeo aqui. Ah, ele tá aqui, mano. Na cara do negócio. Deixa eu pegar minha câmera do MF lá em cima, que não tem outro. O jogo me deixou com um item de cada. Aí eu não vou conseguir ter evidência. Eu falo, quando eu não olho embaixo, o fantasma tá embaixo. Quando eu olho em cima, o fantasma tá. Ah, não. Chateado, chateado. Vamos descer. Pelo menos tá perto, né? Lá da saída. De uma das, pelo menos. Esse mapa aqui é isso aí. Sofrimento. Ficar horas e horas procurando um fantasminha. Foi pra algum corredor? Pagou. Vamos pegar os itens pra cá. Bom, ele mexeu em muita luz, vamos ver se tem digital. Pior que eu não tenho mais remédio. Tem que tomar muito cuidado. Porque se ele resolver caçar, eu só vou tomar, né? Não tem nem o que eu fazer pra contestar. Ah, vamos lá. Tem muita opção aqui, não. Ah, a sanidade não tá tão ruim. Vou pegar isso aqui, isso aqui, isso aqui. Não consigo pegar isso aqui. Bem. Vamos ver se o fantasma tem digital. Eu desconfio que tem, né? Desconfio. Vou ver. Eu rodo a escola inteira, fico, sei lá, meia hora rodando o mapa. Minha vontade não tá aqui do ladinho. Ai, ai, viu? Deixa eu ver. Tá, não vejo digital, provavelmente não é digital. Tá. Vou colocar escrito aqui.
Vou colocar essa canetinha do lado esquisita. O termômetro dá 1 grau. Ah, tá. Tira o que eu fazer aqui. Olha, deixa apagado. Vamos lá fora pegar mais itens. Aproveita e ver Orb Dots. Que pode ser esses dois. Ai, gente. Escola é triste. É sofrimento. Eu gosto de fazer algo mais rápido. Não mais rápido de ser mais fácil, mas eu não tenho que ficar 2 horas indo, voltando, voltando. A gameplay de meia hora. Antes de fazer um aleatório. É triste. Mas faz parte do desafio. Temos que aceitar. Mano, 10% de sanidade não é uma Marble. Spirit Box. Eu acho que pode ser Spirit Orb Dots. Que eu nem sei quem é o fantasma. Não sei se é uma combinação, mas pode ser. Pode ser Neff também, pode ser tanta coisa. Temperatura, eu acho que não é não. Eu falei que eu ia ver Orb Dots no caminhão e esqueci, né? Você está aqui. Você é velho. Você está aqui. Você é velho. Quantos anos você tem? Você está aqui. Você está aqui. Você é velho. Você está aqui. Você está aqui. Ai, ai. Isso? Alma? Seis dedos. Ok. Obrigado. Adeus. Obrigado. Ok. Muito obrigada, cara. Todas as minhas frustrações, reclamações, tristezas e decepções acabaram. Tô obrigada. Ai, pra quem não entendeu, o Obaki é um fantasma metamorfo. Então é um fantasma que tem a capacidade de deixar uma impressão digital com 6 dedos. E uma impressão digital que some rápida. E ele pode, tipo, na. Quando ele apaga a luz, ele pode deixar 2 dedos ao invés de um. Então essa é a característica do Obaki. Então, não tem como errar. Não precisa de mais absolutamente nada. Obakizinho. Brabo. Ai, agora falta uma. Já era pra mim ter terminado, na real, esse desafio. Tem a partida que eu cortei. Que era um. Evidências de ranto, mas podia ser mímico. Eu fiquei mó cota nesse Spirit Box. Eu chamei na Spirit. Não respondeu de jeito nenhum. Eu desisti da Spirit e falei, ok, não é mímico. Era mímico. Aí eu errei. Fiquei decepcionado, mas é isso. Ah, essa aqui agora foi entregue pra. Recompensar o sofrimento. Ai, eu esqueci de ver junto. Ai, eu quero ver junto. Mas era um Obaki a fim de apagar a luz, né? Um Obaki meio mer. Tá em cima. Nossa, ele tá em cima numa sala na esquerda. Aff. Horrível. Péssimo. Decepcionante. Deus, será? Qual é o item? Não sei. Não sei. Já vamos entrar aqui nos quartos, né? Já tô passando por aqui já. Já faço uma verificaçãozinha de leve, né? Deus, será? Se eu achar o quarto fantástico nessa brincadeira, é louco demais.
Eu acho que Trevão Tier 1 um dos melhores itens pra achar o fantasma assim rapidão. Gosto pra caramba dele. Vamos subir. Porque quando ele começa a baixar, é ali. Então. Sem muita história. Bom, já estamos aqui, né? Vamos olhar. Ligou o sinal? Ligou o sinal. Me deu um sinal. Me deu um sinal. Me deu um sinal. Só o lugar que estamos juntos, gente. Um banheiro, basicamente. Deu um sinal. Ai, que isso. Me deu um sinal. Esquentando. Ai, fantasma, deixa você deixar essa porta aberta. Não, não foi não. Só vou tentar, né? Lá que eu tô andando no escuro, isso é ruim, esse lugar vai pro saco. Me deu um sinal? Não. Ah, pra cá ele não tá. Vamos ver pra cá. Me deu um sinal? Não, tô sentando. Me deu um sinal? Esquentando também. Ah, cada vez mais quente, na real. Nem sinal do fantasma. Ah, você que abriu essa porta, né, cara? Fala pra mim. Não, foi ele não. Sem fantasma. Esse aqui. Me deu um sinal. Deu um sinal. Acendeu uma luz aqui, né? Só pra dar uma aliviada na sanidade. E deu um sinal. Ah, sem fantasmas. E deu um sinal. Será que ele tá embaixo de novo? Mano, fala que eu não posso procurar em cima que o fantasma tá embaixo. É quando eu procuro embaixo o fantasma tá em cima, o fantasma é do contra. Deu um sinal? Não, não tá aqui não, ele deve estar embaixo. Essa altura do campeonato. Deu um sinal? Ele deve estar loucão pra passar. Deu um sinal? Olha, eu não garanto que eu abri todas as salas de cima, mas eu abri muitas. Olha aquela porta aberta ali. Suspeita, hein? Não. Não, eu tô suspeita assim, não. Não, sem fantasmas. Não. Pra fora. Não. Sem fantasmas. Eu vou descer então. Então tá embaixo. Cadê a escada? A escada tá lá na ponta. Vamos lá então. É, fantasma não tá pra cá. O outro lado eu olhei bastante já também, não vi sinal. Tá embaixo. Não apagou a luz até agora, então pode ser Jim.
Deixa eu só acender a luz aqui. Que eu já procuro. Pra não judiar tanto da sanidade. Já judiando, né, no caso. Não, me deu um sinal. Também não. Também não. Mano, você é fantasma aqui nessa escola. Essa escola não está assombrada. Podem vir estudar aqui, tá segura. Não frequenta nenhum fantasma. Safe do safe. Rodei tudo, não achei. Não tem. Podem me estudar. Aula segunda-feira. Hoje, né? O dia que esse vídeo sai, segundinha. É, sem fantasma. Absolutamente nenhuma evidência de fantasma. Me deu um sinal. Mano. Esse aqui é um dos fantasmas mais escondidos que eu já peguei. Tudo bem que eu falei isso pra todos, mas esse aqui tá complicado. Tô achando de jeito nenhum onde ele tá. Não baixa a temperatura. Não tá em lugar nenhum. Todas as portas estão fechadas, normais. Ele não tá nessa partida. Essa partida está livre de fantasmas. Ó, tem a porta aberta aqui, hein? Será-se? Vamos ver se aqui não. Ah, aqui não. Também não. Ah, eu vim parar no ginásio. Não brinca. Ah, tá. Beleza, Ju. É que abre isso. Zero jogo. Ah, mano. Ah, mano. Você tá me tirando, né? Não, isso é piada. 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 Não, nem ferrando. Nem ferrando. Eu não vou nem comentar. Eu não vou comentar. Me recuso a fazer comentário sobre isso. Eu me recuso. Eu me recuso. Não. Nem ferrando que o fantasma está naquele lugar gigante. Desco. Eu rodei a escola inteira e o fantasma está naquele lugar gigantesco comigo com itens tier 1. Não, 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 não. Não. Acho que piada de mau gosto tem limite. Piada tem limite, gente. Maldade tem limite. Isso aqui é ofensivo. E nem pra ser orbe. Como é que eu posiciono o crucifixo aqui? Assim? Tô protegendo quem? Ah, mano. Inacreditável. Inacreditável. Não. Inacreditável. Lá nas Sanidas eu já peguei fantasma no jardim. Ridículo. Eu não consegui acertar o fantasma porque eu não consegui pegar evidência. Aqui você acha que vai ser diferente? Não, não é. Eu nunca vou conseguir acertar o fantasma aqui nessa área. Nunca. Nunca. Mas é nunca. Quando você achar que eu tô perto e achar que é o fantasma, eu vou morrer. Não tem como. Não tem como. Aquele lugar é gigantesco.
Usei esse um raio baixo. Não tem como. Ele pode estar nessa ponta ou na outra ponta. Não tem como saber. Não funciona bem. Tá ficando legal. Ah, assim tá legal. Mais ou menos. Ah, assim tá bom. Ah, mano. Ridículo. Ridículo. Eu falei que isso é ridículo. Torcer pra achar um shade. O problema é que eu vi a evidência de um shade nesse mapa. Nessa mapa não, esse pedaço de ridículo que ele tá. Ai, gente, eu não sei. Eu não sei o que eu faço. Será que eu posiciono mais no meio as coisas? E torço pro fantasma da interação pra cá? Sim, pro meio. É, vamos fazer isso. Temperatura bem negativa. Não tem como, tá? Só avisando mesmo. Caso alguém tenha esperança, eu sinto muito, tá? Não vai rolar. Usando você nada pra frente. Temperatura negativa. Pode ser shade, terminado até agora. Lembra que shade é escrita, né? Como é que eu vou fazer um shade escrevendo aqui no lugar? Como que eu vou fazer um shade escrevendo um shade da MF5 ali? Mano, eu tô até em silêncio, não sei muito o que comentar nessa play. Tô quieto. Tô assim, meio tipo. Tá bom. Tá ok. Pode ser mais, né? Me mexi? Não. O microfone não serve pra nada. Sei lá, mano. Eu vou. Isso aqui. Pode ser o F, não. É lá, vai com Deus. Twins eu acho que não é. Tem bagulho do disjuntor? Não, acho que não. É, ele pode ser realmente um shade. Possivelmente é um shade. O que no fim das contas é bom. Fazer ele vir pisar aqui. Só porque eu falei que ele não apagou o disjuntor, né? Ah, ironia, meu pai, ironia. Ah, cadê meu lugar? Vou lá ligar o disjuntor. Foi o disjuntor, né? Foi. Nossa, o disjuntor tá lá na cara do caramba, né? Pelo amor. Então agora eu já não desconfio mais de shade. Temperatura baixa. E gosta de apagar o disjuntor, é ranto.
Ah, tem que testar Spirit ainda. Não testei. Deixa eu ligar essa luz aqui. Só pra ficar mais fácil. Por mais que eu espere que não tenha a próxima, né? Porque eu tenho que voltar pra cá. Maria. Pra não ficar perdendo a sanidade no caminho. Porque eu não tenho mais remédio, eu tomei o último. Mano, o fantasma tá aqui no meio, velho. Olha. Ofensivo. Ofensivo. É algo que não deveria ser nem considerado possível, mano. Tamanho do seu lugar, velho. Deixa eu apagar aqui. Vou chamar um pouco no Spirit. Ah, deixa eu segurar isso aqui, isso aqui. Isso aqui. Você está aqui? Você é velho? Quantos anos você tem? Você está aqui? Você está aqui? Você é velho? Quantos anos você tem? Você está aqui? Você é velho? Quantos anos você tem? Você está aqui? Você é velho? Quantos anos você tem? Você está aqui? Você é velho? Quantos anos você tem? Você está aqui? Você é amigável? Você está aqui? Você está aqui? Você está aqui? Você é velho? Quantos anos você tem? Você está aqui? Ai, é complicado. Ele nem pisou no sol até agora. Ah, pisou agora. Pior que eu não vi se tinha digital, né? Ainda tem outro sol, né? Ah, mano. Pode ser um shade. Pode ser um shade. Ele não tá apagando a vela. Pisou no sal agora. Dá apagada no disjuntor, né? Não é muito característica. Mas fora isso, não aconteceu nada que eu pude perceber. Tá tudo quieto. Chamei um pouco no espírito, mas não respondeu. Mas ele não quer dizer muita coisa. Oh, me importa. Tem que levar isso aqui e isso aqui. Pega! Ai, eu tô com a mão cheia. Ai, calma. Qual foi essa? Foi. Tá, não é impressão digital. Ah, nem ferrando, que ele apagou o disjuntor de novo. Meio palhaçada, hein? É, não é digital 100%. Mano, eu diria ranto. Mas pior que o disjuntor lá em cima tá muito longe, velho. Ah, mano, saco, velho. Mano, que fantasma desnecessário, velho. Que merda do tô ligado. Peste. Ele vai me matar, eu tenho certeza. O cara tá lá embaixo, tá apagando um dor aqui em cima. Para. O cara tá no pior lugar possível da escola. Não contente ainda ficar apagando juntor. Fumaria. Isso aí não tem respeito, né? Tá, vamos lá então.
Não é violeta, isso é garantido. A vela acabou e não soprou. Ah, ele escreveu, escrita. Ah, mano, não tem que ser shade. Lotus não vai dar. Orb of Heavens, MF Shade e Spirit Amoroi. Tá, gostei do Orb. Não pode ser MF. Não é orbe, mano. Não é orbe. Ai, que susto! Ele acendeu a luz. Vamos ver, MF5. Não. Pegou da Spirit Box, então? É Moroi? Pode ser, né? Você está aqui? Você está aqui? Você está aqui? Você é velho? Você está aqui? Quantos anos você tem? Você está aqui? Você é velho? Você está aqui? Você está aqui? Você está aqui? Você é velho? Você está aqui? Quantos anos você tem? Você está aqui? Você está aqui? Quantos anos você tem? Você está aqui? Você está aqui? Você é velho? Meu cacete. Passado? Não, era aparição. O negócio que ele tacou. Não, já acabou, MF. Não acho que é Shade, acho que vai ser Spirit Box, acho que é Moroi. Acho que é Moroi. Achei que era cansado. Você está aqui? Você é velho? Quantos anos você tem? Você está aqui? Você é velho? Quantos anos você tem? Você está aqui? Você é velho? Quantos anos você tem? Você está aqui? Você é velho? Quantos anos você tem? Você está aqui? Você é velho? Quantos anos você tem? Você está aqui? Você é velho? Quantos anos você tem? Você está aqui? Você é velho? Quantos anos você tem? Você está aqui? Você é velho? Deixa eu ver como é que tá a minha sanidade. E a ver se tem orb. Mano, não sei quem é esse fantasma. Tá 60. Não é orbe.
Orb. Tá, vamos riscar Orb. O Exchange demorou, hein? O MF5. O Amorui, mas deu aparição. Mas parece que ele tá muito quieto, mano. Assim, eu vou chamar mais um pouco na Spirit. Se ele caçar, é Amorui, porque cheio de caça 35. Se eu chamar e não caçar, vou demorar muito pra caçar. Aí é cheio. Mas provavelmente morou. Você está aqui? Quantos anos você tem? Você está aqui? Você é velho? Você está aqui? Você está aqui? Olha lá, apareceu. Você morou, mano. Beleza. Ele tá pra cá. Vamos chamar ele no espelho pra cá. Você está aqui? Você é velho? Você está aqui? Você está aqui? Você está aqui? Você é velho? Você está aqui? Você está aqui? Você é velho? Quantos anos você tem? Você está aqui? Você está aqui? Você está aqui? Você é velho? Você está aqui? Você está aqui? Você é velho? Quantos anos você tem? Você está aqui? Você está aqui? Você é velho? Você caçou? Você está aqui? Ai, amorou, ai. Vamos essa merda aqui. Ah, meu Deus. Mano, o Speech Box nível 1 agora tá realmente demorando pra responder. Antes tava respondendo Insta, agora tá demorando mesmo. É, Speech Box, demorou aí. Muito ativo ali no finalzinho, passou um update. Nossa, mas foi difícil, viu? Nossa, foi sofrido pegar essa call. Ele ia caçar. Ele ia caçar, da aparecer e matar. Subjuntor tava lá em cima. Nossa, que partida sofrida. Nossa, essa foi sofrida, hein? Nossa senhora, sofrência. Moroi. Desafio da semana completo, 5 conto. Foi difícil, deu trabalho, mas conseguimos. Então espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa seu like pra me ajudar, se inscrever no canal. Tô trazendo vários vídeos de Phasma. Tem muitas outras dicas que eu quero trazer pra vocês. Tô gravando mais tutoriais, tô postando aí. Também tô postando o tutorial de todos os objetos amaldiçoados, de todos os mapas. Então, se inscreve aí que tem bastante conteúdo de Phasma chegando. Então, nos vemos no próximo vídeo. Valeu!